todo mundo ama. Sandy e Júnior, ou melhor, Sandy ou Júnior, não sei. Olha, os irmãos, que estão há alguns anos, decidiram aí, ó, seguir novos projetos, foram vistos juntos. De novo, será? Gente, a dupla do vídeo é a Natiara Azevedo e o Fernando Pego, é isso mesmo, que impressionaram pela semelhança com a Sandy e com o Júnior. Natiara, você é cover oficial de Sandy, esse vídeo bombou. Muito obrigada pela presença de vocês aqui no Com Você. E eu soube que a agenda está lotada, me conta essa história. Oi, Marcelo. Deixa também para todos os telespectadores aí do programa, e realmente, assim, foi uma, é algo assim, surpreendente pra gente, né, Fê? Nós estamos até agora assustados com tudo isso, e assim, já sou cover da Sandy, sou cover oficial, já faço esse trabalho há 13 anos, e o Fernando tá comigo faz 4 meses? Bem pouquinho, mas você é cover oficial, né? Como é que você percebeu que você tinha essa semelhança com ela? Como é que foi o seu encontro com o Sandy? Como é que surgiu essa ideia? Então, eu sempre fui fã da dupla Sandy Júnior e assim, quando era novinha, falavam que o meu timbre de voz era muito parecido com o da Sandy. Até seu jeito de falar é parecido. É, e que eu lembrava um pouco a Sandy. Então, eu, como fã, eu falei assim, nossa, será que se eu imitasse a Sandy, eu ia conseguir chegar próximo dela, conhecê-la, né? Então, foi uma ideia que eu tive. E aí, uma vez, eu me inscrevi num programa de TV e eu consegui, né, participar do programa homenageando a Sandy. Depois dessa aparição, eu comecei a ser convidada por outras emissoras para brincar, fazer Sandy, né? E aí, depois, foi tiveram empresas, né, me contratando para fazer shows. Então, assim, foi acontecendo aos poucos. E depois, assim, eu sempre tive em busca de um Júnior, pra ser sincero. Peguei aquele outro Júnior, mas acabou não dando certo a dupla. E nenhum parecia tanto quanto o Fernando, né? O Fernando, você olhar assim, ó, vira de ladinho assim. Ele lembra um pouquinho o Júnior, assim, de perfil, né? Ele é o Júnior que eu encontrei. Eu fiz o convite pra ele, né, pra ele fazer esse trabalho, né? Nós nos conhecemos na aula de canto, onde eu fui fazer aula de canto, e ele foi dar aula de violão pra minha professora de canto. Então eu esbarrei num Júnior assim, sabe? Tropecei. Eu tropecei e falei, nossa, irmão, Júnior, você aqui? E aí eu fiquei... Eu tô impressionada com a semelhança, né? Tanto física quanto o jeito de você falar. É bem parecido, lembra bastante mesmo o jeitinho dela doce. E você, Fernando, me conta a sua história. Você se achava já parecido com o Júnior? Achava que tinha um jeito ou não? Foi uma surpresa pra você e você embarcou nessa onda e deu certo? Então, algumas pessoas diziam que sim, outras não. Né, foi por um acaso, e aí depois a Natiara, quando me encontrou, ali a gente já fazendo um sonzinho, brincando, cantando Sandy Júnior, ela olhou direitinho e falou, meu, você parece. E aí foi onde rolou o convite, e eu aceitei com muita vontade, e então tô aprendendo, buscando sempre estar mais perto do Júnior. Vou aproveitar que vocês estão aí, né? Tô vendo que tem um violão, tal. Tem como dar uma palhinha aí pra gente? Sim. Eu gostaria de falar, esse vídeo que viajou, nós estávamos fazendo a ONG, eles não têm doação de governo, né? Eles precisam de ajuda mesmo, de doações, e já é meu terceiro ano consecutivo fazendo show com eles.
E a gente não esperava. Foi realmente, depois que nós terminamos o show, começamos a receber várias mensagens, né? Mostrando aí que, nossa, eu vi você no Instagram, de fofoca, de Twitter. Eu falei, meu Deus do céu. E nós levamos na brincadeira muitos comentários, que foi até engraçado, não foi, Fernando? A gente levou na brincadeira, foi uma diversão aí, e também tá dando uma visibilidade pra gente mostrar o nosso trabalho, de fato, né? Bacana. Então vamos lá, a linha aí da música. Qual é a música? E na minha frente, amor é tão diferente, eu inocente caí sem querer, pois de repente nem deu pra perder. Eu acho que virei, meus pés saíram do chão. Eu posso até voar, segure o meu coração. Até me belisquei, será que é ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar numa canção. Numa canção. Parabéns, parabéns. Olha, muito obrigada. Desejo mais sucesso ainda para vocês, viu? Que vocês voem muito. Eu acho que é Deus mesmo. Deus vai encaixando a gente no lugar certo, com a pessoa certa, e aí as coisas vão fluindo. É isso que eu sinto que aconteceu com vocês. Então, sucesso, amém. Viu? Muito. E um beijo para todo mundo aí de João Pessoa, da região da Paraíba. Beijo para vocês. Espero um dia fazer um show aí também na região. Todo mundo aí, paraibanos. Venham pra Paraíba e venham aqui no Com Você, que a gente vai amar receber vocês, viu? Beijos! Sucesso! Que coisa boa! E olha, o programa de hoje está bem musical, né? A gente teve aí Eduarda Brasil, já falei do show Angra que vai acontecer. E ó, não para não, agora é hora de música aqui.